Bom, aqui quem fala é o Inê e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Hardcore. Mas hoje, mano, é o seguinte, cara, eu tava planejando fazer algumas coisas porque... pra quem não se lembra, no último episódio que aconteceu... Bom, teve um último episódio em que, sem querer, eu matei meu amigo Drank. Ele tava, sei lá, na beira da ravina. Aí eu falei, vai Drank, pula! Aí ele não queria pular. Aí eu falei, eu vou te ajudar. Aí eu dei um tapinha nele, mas ele não caiu na água. E caiu em um bloco. Aí, infelizmente, o Drank foi a primeira pessoa que morreu. Aí eu tava pensando assim, tá ligado? Inclusive, eu já peguei alguns blocos. Já converti tudo, né? Já tirar aqui. Pronto. Já converti todos os blocos. E eu queria fazer uma coisa. Era uma coisa meio que especial. Oh, calma aí. Acho que especial daqui eu não fui. Fui? Deixa eu ver. Especial daqui eu nem vim. Ó, já tem o famoso já. Vamos sair daqui que eu nem preciso de zumbi agora, mano. Caraca, pra esse lado aqui eu não vim, eu só tava pro outro lado ali. Pro outro lado eu fui, mas é o lado que tem umas areias. Eu tava até vendo aquelas areias ali, porque eu tava pensando em alguns negócios que eu poderia fazer com elas. Pronto, beleza. Pô, deve ser muito estranho pra vocês ver eu jogando hardcore, né? Porque eu nunca jogo hardcore, cara. Eu sempre jogo, sei lá, Naruto, Dragon Ball, qualquer coisa, mano. Do nada eu decidi jogar hardcore com meus amigos. Caraca, mas... Ah! Esse buraco aqui embaixo... Ah! É uma abertura pra ravina. Que da hora. Bom, o Tutu, meu amigo, falou que queria conversar comigo. Então, eu vou aproveitar pra ver o que que ele quer. Ele deve estar por aqui em algum... ele tá por aqui. O cara tá na minha frente. Na minha vila, velho. E aí, Tutu? De boa, mano? Ué, o que será que ele tá fazendo? Ele não tá me ouvindo, né? O que é isso aqui? Caraca! Nossa, o cara já pegou uns livros, mapa. Tu pegou mapa, o livro? Caraca! Tem algumas coisas aí que eu consegui estar encontrando por aí, ó. Tem com essa mesa de coisa aí, essa fornalha que potente. Que da hora, uma mano. Mesa aqui. Que da hora. Ó, Zedstone. Zedstone é bom pra nossa vila. Ó, a gente tem que começar as construções, hein, mano. Tá me dando agonia já isso aqui. Então, cara, então, é que na verdade, tipo, como eu da última vez que eu parei por aqui, eu tava lá perto daquela torre que eu falei pra você. Eu queria vir ver se tinha alguém pra me ajudar a explorar aquele lugar, bom, sabe? Bom, eu tô aqui, ué. Vamos? Você tem? Eu tô. Você tem um escudo? Tenho. Não, pera, tenho não. Tenho escudo não. Mas eu posso fazer. Ó, você tem um aí ferro sobrando? Tem um ferro aqui. Só preciso só de madeira agora. Ah, eu tenho madeira. Não tinha nada. Eu tenho... Porque vai precisar de escudo lá. Ai, pior que os meus ferros eu deixei tudo com a Mariana, mano. Eu queria, se eu tivesse mais escudos, eu acho que seria mais fácil. Bom, Mas acho que um só vai ser necessário, só. Será? Acho que sim. Bom, não tem muito bicho lá, mas de qualquer forma. Tinha uma coisa que eu queria fazer, mano, antes da gente ir. Oi. Calma aí. Eu peguei alguns pedregulhos aqui justo pra isso, tá bom? Observe, você vai ver, cara. É que assim, eu não sei se você tá ligado, mas a gente tá vivendo momentos tristes aqui. Estamos? Estamos. Não, estamos. Não é tão triste assim, não é tão triste assim, mas é triste ao mesmo tempo. Então calma aí. Não é tão triste porque foi... Tá me trolando, né? Tentando colocar o bloco, não tô conseguindo colocar o bloco. É que acho que esse bloco deve ser que consegue subir por cima. Esse não dá pra colocar no pulo, né? Calma aí. Não. Deixa eu colocar então areia mesmo. Eu comecei, agora eu uso areia pra tudo, mano. Eu descobri que areia é um dos negócios mais úteis que existe nesse negócio. É sério, eu uso areia pra tudo, ela é muito boa, mano. Pra cair em ravina, areia é ótima. Pra subir em qualquer lugar, areia é ótima. Areia é muito bom, mano. Que você só ataca lá na ravina, depois você vai caindo e vai quebrando areia, velho. É muito bom, faz mano. Sentido. É muito perfeito, areia é muito bom. Calma aí. Acho que já tá bom, né? Não. Pronto, agora sim, tá a mesma altura. Bom, tá. É o seguinte, ô Tutu. Oi. Tá, eu acho que agora eu vou colocar essas madeiras aqui. Eita, tá ficando de noite. Pois é, meio perigoso pra nós. É, meio bem perigoso, na real. Pronto. Tutu, esse Oi. Aqui é o mural das pessoas que já foram dessa pra melhor, tá ligado? Gostou? Esse aqui. Eita, pô, tá vindo aqueles bichos lá. Eita, cuidado. Vamos dormir. Cadê as camas? Estão aqui? Ah, tem duas camas. Eu tenho uma Bom, aqui. Eu vou fechar a porta, calma aí. Ah, já fechei já. Beleza, vai, vamos lá. Já. Caraca, mas eu não posso dormir porque agora a moça por perto. Legal, pronto, dormi. Nice. Ufa. Show. Vamos levantar de manhãzinha, tranquilão. Pronto, agora a gente pode voltar e pode fazer as coisas que a gente precisa. Bom, né? Eu tava pensando. Ó, ele tá aqui ainda bugado ali, ó. Tá? Olha. Ah, é por isso que ele não tava conseguindo dormir, porque ele tava ali. Entendi. Tá, deixa eu já fazer uns negócios aqui já, Tutu. Calma aí. A gente vai precisar de pelo menos 3 plaquinhas. Pronto. Você tem uma madeira de outra cor aí? Que aí eu faço as placas de outra cor. Tem?
Não tenho, porque eu não tô muito pegando muita madeira, não. Como, sério? Tipo, você mandou focar um pouquinho mais na questão de exploração, uhum. Eu tô, tipo, mais rodando o mapa do que focando nisso. Daí, então, tipo, eu só pego coisas mesmo que são úteis de vila. Entendi. Entende? Bom, eu tô, tipo... falando em vila, depois a gente tem que dar uma limpadinha nessa vila aqui, né, mano? Pô, sim, a gente tem que começar a arrumar ela. Então, começar a arrumar, fazer nossas coisas, porque... Mas aqui também agora acabou com quase tudo nossos construtores, né? Pô, mas o Kratos não construía, cara. É. Foi o Kratos... Ela morreu. Quem morreu foi o Kratos e o Drunk, mano. Nossa senhora. Então, o Drunk foi um acidente ainda, entendeu? Algum cara aí, sem querer, empurrou ele, mas acontece. Entendeu? Caramba. Um cara aí. Tenho certeza que foi a Mariana. É, certeza, sim, foi a Mariana. Calma aí. Tenho quase certeza disso. Vamos colocar aqui, F Drank. Pronto. Pronto. Só pra não falar que ele passou por batida, mano. Pronto. Agora um F Kratos. Calma aí, F Kratos. Pronto, mano. Ninguém passou por batida aqui, mano. Ninguém, sempre em nossos corações. É, sempre em nossos corações. Drank e Kratos, mano, a gente não vai esquecer de vocês. Foram as duas primeiras pessoas que foram eliminadas na série. Duas primeiras mortes. Então. Kratos eu colocaria Kratos 3 minutos. Verdade, calma aí. Eu vou colocar Kratos 3 minutos, porque esse cara aqui é um gênio. Ele conseguiu morrer em 3 minutos. Ele merece ter isso. F Kratos 3 minutos. Ele foi a primeira pessoa que eu vi morrer em 3 minutos de um hardcore, cara. Sozinho, sem ninguém, pra uma aranha. Então eu vou fazer questão de deixar Kratos 3 minutos. Eu faço muita questão. Bom, já vou deixar as plaquinhas aqui, porque eu acho que vai ter próximo, né? Então, já vai ter um próximo aí, espero que não seja nem eu, nem você, né, mano? É. Tomara, porque pelo amor de Deus, hoje é um dia perigoso, você tá ligado disso, né? Então. Porque a gente vai sair pra explorar um lugar novo. Caraca, mas esse cantinho aqui dos coisas, calma aí, deixa eu deixar um pouco mais bonito. Aí, bonitinho? Tá, agora tá mais tem que bonito. Ter, agora tem que ter um pouco mais elegante pra eles, né? Então aí, pronto. Já se foi. Kratos e Drank, foi legal. Foi legal, amigos. Vocês foram legais enquanto estavam vivos, mano. O Kratos durou por 3 minutos, mas foi bem gente boa. Mano, foram os 3 minutos mais legais da sua vida, Kratos. Ah, mano, eu ia falar um minuto de silêncio por eles, mas se a gente ficar em um minuto de silêncio, a gente vai perder o dia. Então vamos lá logo explorar. Um minuto de silêncio é muito minuto. Eu vou levar comigo madeira suficiente pra fazer duas camas, viu? Se der porcaria. Eu tô com uma cama ainda daquela última vez, né? Ah, você tá? Então é de boa. Tô. Tá tranquilo. Boa, então eu vou deixar aqui algumas nossas pra quem quiser vir fazer cama. Vamos lá então? Vamos. Vamos. Pra essa região, pra cá. É muito longe daqui? É um pouquinho, eu rodei, hein? Olha, eu tô com 27 pães, tá o suficiente? Tô com 43. Legal, eu tô na merda, mas vambora. Se eu morrer de fome, eu sei que eu não vou morrer, porque tem você. O bom é que até lá a gente vai pegando recursos, né? Então, a gente vai aproveitando tudo que a gente vai achando aqui pelo mapa. Eu só vi essas torres. Torres, né? É uma torre, isso, né? É uma torre, tá, torre de villager. Eu só vi essa torre de villager quando foi no addon de Minecraft. No Minecraft normal, hardcore, ela é a mesma coisa? Ou tem spawner? É a mesma como coisa. É que é? Mesma coisa. Ah, tá. Antes que eu... Menos... Né? Ah, sim, porque daí a gente ia ter que focar já em destruir o negócio. É, sim, exatamente. Ó, cuidado que tem um zumbi com um tridente ali embaixo. Tem? Ah, pô. Ali embaixo da água, hein? Caraca, esse bichão vindo nadando, ele acaba com a vida de um. Eita. Que foi? Ó, ele tá tentando atacar o tridente. Caramba. Você? Caraca. Que louco. Eu tô só nadando, mano. Ai. Caraca, tem outro zumbi com tridente ali também. Eu vou só nadando igual um maluco. O bom desse mine aqui é que, mano, nadar, você nada muito rápido, cara. Isso é muito da hora. Sim, cara. É maravilhoso isso, cara. É muito bom, mano. Nadar ninguém merece ficar nadando igual no Minecraft antigo, que era andando em cima da água. Depois a gente precisa de fazer as construções lá, Tutu. Nas construções eu tô pensando em algumas coisas já. Eu vou pedir, galera, por favor, eu esqueci de pedir. Comentem, por favor, o que, que a gente pode fazer pra as construções ficarem mais... Caraca, mas tu deu uma baita de uma volta, hein, Zé? Para as construções ficarem mais legais, tá ligado? O que a gente poderia fazer? Porque a gente pode fazer uma vila fechada de bloco, sei lá de que bloco a gente pode fazer. Pega pedra, esquenta, ou transforma em como é que negócio? Esqueci o nome daquilo? Tem um nome, mano. Qual o nome daquilo? Tijolo. Bloco de tijolo. Entendeu? Sim, sim. Faz umas muralhas e dentro da muralha constrói uma casa. Tipo umas casas, né? Ou a gente pode construir... Uma muralha é muito importante, né, cara? Sim, é muito importante. Ou a gente pode construir uma mansão só. Da hora, né? Tipo uma mansão... São dos Black? Tipo uma mansão e cada um na mansão tem seu quarto. Aí ele vai fazendo seu quarto o que quiser. Aí nessa mansão todo mundo mora. Porque, sei lá, não sei se precisa de todo mundo fazer uma casa. Aí a gente pode pegar essa mansão, pode automatizar ela, fazer tipo uma mansão automática. Tamo junto, Vinicius 13. Todo vídeo, uma ou mais menções a Vinicius 13. Porque afinal, ele é a única referência que eu tenho de Minecraft Hardcore, tá ligado? Minecraft Vanilla. Ele é a única pessoa que eu sei que, tipo, faz muita, muita coisa, entendeu? Aê! Ô, Tutu! Olha o que eu achei também! Aproveitar! Eu,
Mas ei, deixa eu te falar, não era essa torre aqui que não eu tinha achado. Não era essa torre, não? Não, caraca. Mas de qualquer forma. Ah, mas essa aqui foi mais perto então, porque eu fiquei. Foi, foi mais perto. Mas... acho que aqui é outra que eu fui. Se a gente levar a colmeia da abelha, elas vão nascer na vila? Não sei, cara, acho que sim. Porque a gente poderia usar as abelhas pra fazer mel, né? Mel faz favo. Então, mas eu não sei muito como é que funciona esse craft. Isso aí já era uma coisa que eu nunca vi. Tudo eu tenho medo de atacar essa colmeia e ela atacar nós. Cuidado, ela tá braba agora. Sim, eu sei. O que, que ela dropa? Legal, nada. Bom, vamos quebrar a colmeia. Mega! Ô, ah! Oh, merda! Ah! Dropou a colmeia, mano! Dropou! Ah! Dropou a colmeia! Não, deve ter que quebrar de um jeito especial, mano. Tu vacilou. Ah... caraca. A gente acha outra. Ah, mano, é mó difícil achar isso. Agora eu já tinha visto outras, mas eu só, tipo, tenho medo delas. Sério? Ah, mano. Como é que pega coisa de abelha? Tem como sei, pegar, talvez, será? Talvez machado, então. É, não deve nem. Ser. Oh, tem uma vila aqui também. Ah, vamos lutear já. Pode ser que seja machado ou, sei lá. Ah, essa aqui é uma vila abandonada. Ah, então vai ter só merda, pode ter toda certeza. Então, né? da última vez. Da última vez que eu vi, tipo, essa torre tinha uma vila assim. Parece que então, tipo, acho que os villagers abandonam as vilas deles e vão pra essa torre, cara. Tá louco, maluco? A torre é de pillager, louco. Então, tipo, então ela é atacada então por esses caras. É, sim, porque os pillager é o que os rouba. Então a torre é de pillager. É, eles são saqueadores, tá certo. É, eles são saqueadores, a torre deve ser de pillager. Aí, tipo, ah, cuidado que aqui deve ter zumbi pra caramba. Tem nada. Tem, é da última vez que eu invadi uma vila dessa aqui, assim, desse jeito, tinha um monte. Mas você invadiu de noite, né? Não, era de dia. Pão, eles... graças a Deus. Meu Deus! Eles estão pegando fogo, mas tem um monte de feno aqui do lado. Boa. Ah, nem vi os feno. Tem alguma coisa aqui? Não, nada. Não. Caraca, não tem nada. Essa vila aqui foi realmente abandonada, né? Caraca, que vila mais inútil. Meu Deus. Caraca, o bom é que tem comida pra caramba. Ó, aqui, ó. Olha aqui. Como não tem zumbi? Ah, como é não zumbi, tem zumbi? É zumbi villager. Legal. Ah, nem vou atacar. Nem compensa. Vamos lá naquela outra vila lá mesmo já. Ó, oh, tem zumbi aqui também, tô vendo, real. Na vila ou na torre? Na torre. Nossa, mas só tem pão aqui, Tutu, que miséria. Então? Nossa, muito migalha. É, vamos lá na torre lá. É. Bom, e pra gente zerar essa torre, como que a gente vai fazer? Você tá ligado que se a gente matar a pillager, a gente vai começar a ser atacado, né? Vai vir horda, né? Sério? Uhum. Você não sabia? Você não sabia disso? É, então. Se não. Você mata muito pillager, começa a vir horda deles. Aí, é, eu sei que, tipo, eles não param de spawnar, porque daquela vez que a gente fez lá na Adon, eu matava e não parava de botar então, eles. Então, esse que é o problema. Porque pillager, eles ficam... Vamos dar uma volta primeiro aqui. Vamos dar uma volta. Dá uma volta. Não, toma cuidado pra gente não morrer, velho. Eu não sei como é que faz pra gente se livrar. Tô falando de noite. Então, Tutu, bom, eu não sei. Nós temos camas, né? É, nós temos camas. Eu não sei como é que... Ah, e tem um monte de coisa aqui, até fazer cama. Mano, eu não sei como é que faz pra evitar pillager. E também eu não sei como é que... O que que a gente consegue por matar... Ah! Eles vão dar aquelas palestras. Não. Sabe o que eles dão quando a gente mata? Esmeralda. Sério? Sim, pillager drop esmeralda. Dá uma olhadinha aqui. Eu vou entrar aqui na base de um. Eita, pô. Sério? Tá maluco? Eita! Merda! Cuidado! Boa! Matei! Boa, cuidado! Não se esqueça que é vamos shift entrar. Que faz pra. Tô ligado, vamos entrar. Ó, ah, tá puxando a flash. Tão puxando, deixa eu ver se tá aqui em cima. Ai! Tá onde? Ai! Tá atrás. Meu Deus! Que foi? Esse aqui tá atacando mais rápido! Eita, pô, foi mal! Eu que te bati! Não perdeu nada. Cuidado, tá, tão puxando de novo. Tô ouvindo. Eu vou fechar as portas aqui pra mim. Fecha, pelo amor de Deus. Aí nenhum sobe mais. Beleza, nice. Vou colocar agora uma TNT. Mais a torre. Vamos colocar uma TNT aqui e vamos explodir. Tá, aqui tem alguma coisa? Então, pra ter um baú no último lugar. Ah, no top tem o rei deles. Matei. Sério? Oh, merda, eu matei, tá vendo? Eu fiz merda. Ferrou. Tutu. Sério? A gente fez tudo isso por uma besta, 4 cenouras. Boa. E ferrou, porque agora eu tô com um mau presságio. Eita. Ó, oh, mano, é o seguinte, daqui eu não desço. Deixando bem claro, já vou tampar todos os blocos. Daqui não descerei, eu quero ver quem vai me tirar daqui. E eu vou fazer uma cama e vou dormir aqui. Eu não vou morrer. Eu não vou morrer, mano. Eu também não. Eu não vou morrer. Putz, eu tô com a porcaria da bandeira do pillager, mano. Olha lá, ó. Tá vendo aqui, ó? Se eu dropar essa merda aqui, sai? Não sai. Meu Deus. Ó, galera, aqui é meu agora, mano. Fica tranquilo vocês aí, pronto. Nossa, eu tô com mal pressado, mano. Ô, daqui a pouco você vai ouvir vindo só uns os negócios de barulho de pillager. Oh, eu tava vendo, acho que pra lá tem outra vila também. Não vamos sair daqui, eu tô vendo, real, tem ali. Ô, Tutu. Oi. Vamos fechar aqui, cara, e vamos tirar uma soneca. Só pra ter certeza que não vai vir pillager.
Se eles vierem, eu vou conseguir correr, cara. Porque daqui a pouco vai começar a tocar aquele negócio lá. Eles vão vir igual maluco, tenho certeza. Pronto. Tá, você tem cama aí, né? Beleza, você consegue fazer uma? Sim, sim, vou fazer uma crushing table, já vou fazer uma cama aqui também. Meu Deus. Se não qualquer aqui. Coisa, eu me arriscava e ia lá tentar pegar. Não, você pode andar, você não tá com mau presságio, só eu que tô, né? O que tá ferrado sou eu. Vai, vamos lá, tirar a soneca. Vamos dormir meu um pouquinho. Meu Deus do céu, mano, tomara que eu não seja atacado por nenhum pillager, mano. Tá. E? Beleza, não fui. Olha onde eu nasci, mano. Eu já nasci todo cagado já, mano, olha lá. Oi, eu vou já levar... tá ferrado. Eu vou levar essa bandeira aqui como memória. Vai ser uma lembrancinha essa bandeira, dane-se. Então, você foi meio louco por ter matado ele. Eu não precisava ter matado ele, né, mano? Era só ter pego o baú e ter saído fora, velho. Ó, se duvidar que dá pra gente sair meio aqui pelas árvores aqui. Sim, sim. Vamos sair, vamos naquela vila lá. O problema é que agora eu tô com mau presságio, então quando eles me verem, eles vão querer me atacar. Ó, dá pra gente descer aqui, ó. Aí. Boa, nice. Vamos lá. Ó, se os players já começar a atacar, mano, eu vou subir. Eu juro por Deus que eu vou subir uma torre e não sair de lá, mano. Ninguém me arranca dessa torre. Pronto. Vai. Desci. Desci sem tomar nenhum dano. Ó, escutou um bagulho tocar, é porque tá dando merda. Beleza. Ó, eu tô escutando puxar a flecha. Não, não, isso aí é normal, isso aí tá suave. Eles vão querer vir me atacar igual uns malucos agora. Calma aí. Pronto, Tutu. É, tô, tem um aqui mirando em mim. Tá, eu já tô aqui embaixo, já desci. A outra vila que você falou lá na frente, né? É ali pra aquelas árvores ali. Eu quis logo sair daí, mano, que eu tô morrendo de medo, juro pra você, velho. Isso já aconteceu comigo uma vez. Eu sei que os pillager, eles são muito irritantes, mano. Porque eles não param de te atacar. O bom é que eu peguei uma besta deles e eu peguei duas flechas também, eu já consigo até ativar. É, eu tô com duas bestas aqui também que eu dropei já. Se a gente pegar encantamento de Infinity, a gente já consegue. Nossa senhora, ia ser uma maravilha. Ia ser muito louco, mano. É melhor que uma arco e flecha, mano. É muito bom. Ia ser perfeito. Sim, seria muito bom. O bom é que eles não estão vindo me atacar, não, tá de boa. Oh, acho que a vila era pra cá, ó. Era pra cá? Aham. Uhum. Tem certeza? Aquela que a gente viu lá por cima da torre? Tem certeza. Ou você quer ir pra próxima torre? Tem outra torre, será? Sim, bom, aquela outra que eu achei. Eu já tô com 97 minutos de presságio. Vamos ver o que é mais perto. Se é a vila ou se é a torre. Se for a torre, vamos de torre, dane-se. Ah, é a vila. A vila é aqui, ó. Eu lembro que era atrás da... Atrás das areias. Vamos ver o que tem nessa vila. Oh, mas então? aquele cantinho lá do... Nossa, a gente achou outro negócio. Que louco, achei mais um. Caraca, mais um templo. Oh, eu sei até como descer templo, mano. Pode ficar de boa, relaxa que o pai domina nisso aí, hein, mano. Ah, eu sei que você tem que quebrar o bloco do meio e se jogar com... Isso, exatamente, Tutu. Quebra o bloco do meio e joga de cabeça. Calma aí. É pra isso mesmo, então, Capitão? Não. Calma. Faz isso não, pelo amor de Deus. Não morre você. Ó, deixa eu fazer um negócio aqui. Ó, vem cá. Vem. Aí, ó. Não é mais fácil quebrar aqui do lado aqui, ó? Como assim? Demora muito quebrar. Eu acho mais fácil descer com o passo, não acho não? Eu não gosto, pelo menos eu sou... Eu já tirei a pressa de frente, então agora já não explode mais nada. Achei uma coisa que eu tenho muito interesse aqui. Ouro! Nice, achei mais ouro, já tinha ouro. Pólvora, linha... Legal. Proteção contra explosões, isca e eficiência 3. Maçã dourada! Opa! Caraca! Isso é bom. Pegou o quê? Proteção contra o quê? Não, tem proteção contra projéteis, isca e eficiência 3. Da hora, nice! Eu tô... Um livro que dá pra você escolher um desses três encantamentos pra você colocar nos seus negócios. Bom. Ó, tem umas celas aí, não sei se você já tem cela. É, então, eu quero pegar um cavalinho, vou ser o cavaleiro. Aqui tem uma cela, aqui tem cela. Eu já tô com uma já. Você quer pegar as TNT que tá aqui embaixo ou nem? Não, né? Eu não sei, você que sabe. Você acha que é útil? Não sei fora, eu já peguei. Acho que a gente não vai explodir isso aqui não, A gente não vai explodir nada. A não ser que a gente pegue um bagulho de pillager, a gente quer explodir. Né? É. Beleza. Mas acho que, tipo, mesmo assim, tipo, pra nós, eu acho que é melhor, tipo, subir enquanto a torre ainda tá inteira do que explodir tudo. Porque daí a gente deixa um campo aberto pra eles acertar nós. Sim, sim. Bom, então, agora a gente vai na próxima vila e depois vamos ver, Tutu, o que o pessoal da nossa vila fez, né? O que eles construíram. Porque, mano, tem muita coisa pra gente ver ainda pela frente, tem muita coisa que eu tenho certeza que eles devem ter construído. Oh, me perdi. Eu acho, acredito eu... Calma aí, que calma talvez aí. Tenha uma vila pra cá e acho que eu tô vendo mais uma pra lá. Ó, tem uma vila ali, deixa eu ver onde é que tá a outra, não lembro onde é que tá a outra. Tem uma aqui e acho que tem uma pra cá, ó, parece, não sei. Ô, Tutu. Oi. Tá lotado de templo aqui, mano. Sério? Acabei de achar mais um templo enquanto eu tô subindo aqui, ó. Aqui pra minha frente tem um templo, tá. Agora a vila, eu não lembro se tem uma vila, pra lá não tem vila, parece. Ah, a vila tá nessa reta aqui, ó. Tem uma vila nessa reta e tem um templo nessa reta. Vamos primeiro na vila? Então, acho que, ó, essa vila, acho que pra cá era aquela da torre, não era? Não, era outra. Certeza? Uhum, a da torre tá reta aqui. A gente tem uma vila na nossa frente, um templo na nossa esquerda e é isso, mano.
Caramba. É, então, a gente tem bastante coisa pra explorar. Bom, vamos explorar, vamos ver como que a gente consegue sair, né? Quem sabe a gente consegue sair com os itens bem bons, né? Não? A gente já conseguiu uns bagulho de pillager. Inclusive, eu tenho 93 minutos de mau presságio ainda. Legal. Pô, pelo menos eles não continuam spawnando, né? Ainda bem. Eu tenho 93 minutos de mau presságio. É, além disso, a gente já conseguiu aí pegar... Merda. Já conseguiu pegar Boa também... Água. É. Não, não é nem isso, é porque eu pensei que ia arrancar tanto de vida. A gente já também já conseguiu pegar um... Como daquilo? Um templo. Já tá nice. Hã? Boa. Eu acho que agora a gente vai ter que achar. Vamos ver o que naquela outra vila. Oh, já... Será? Ih, eu acho que essa aqui é aquela vila do... Abandonada? É a vila abandonada, ó. Ah, a torre aqui do lado. Ô, então calma aí. Então eu tô indo pro canto errado, mano. Então é pro lado de cá, ó. Tem dois lados que tem vila. Tem um lado e tem o outro. Caraca, mano. Meu Deus, eu tô me sentindo cego agora. Não, mas aqui tem tanta coisa aqui nisso aqui, mano. Cara. Não para de ter Sim, vila, não para de ter nada. Tem muita vila, tem muita coisa. Bom, é. Cara. Vamos explorar tudo logo de uma vez? Mais fácil. É, vamos explorar tudo logo de uma vez. Bem mais fácil a gente fazer tudo isso do que a gente ficar só falando que vai em um, depois vai em outro. Vamos logo em todos. Vamos primeiro no que tá mais rápido, que é aqui do lado. E é o... Como é esse negócio? Melhor, vamos se dividir? Vamos, pode mais ser fácil. Também. Eu acho que agora a gente não morre mais, mano. Só, Tutu, se você morrer, tá ligado, você vai ganhar uma placa, né? Não, jamais, cara. Não quero uma placa dessa, não, cara. Então, eu não quero essa placa, não. Não morra, cara. Então você vai ganhar uma plaquinha do local que fica só os mortos. Tá. Eu quero ver pra onde você tá indo primeiro. Eu vou primeiro no templo, pode ser? Aí você vai na vila, depois a gente se encontra lá na vila, tranquilo? Pode ser, a gente se encontra lá, então beleza. De boa. Bom, então enquanto o Tutu tá indo até a vila, eu vou vir até o templo, vou explorar esse templo aqui sozinho. Eu acho que esse mau presságio aqui não vai me matar, mano. Impossível que do nada apareça os pillagers aqui e comece a me seguir, velho. Se aparecer, eu vou pra plaquinha, literalmente. Se aparecer, vai ter que ter uma plaquinha minha, porque, mano, eu não vou conseguir me tampar muito rápido contra os pillagers, não, velho. Deixa eu ver o que deve ter aqui. Bom, já dá pra cair, beleza. Pronto, quebra aqui. Oh, eu tenho muito medo de eu derrubar uma... Oh! Oh, diamante! Caraca! Achei diamante! Que nice! Tá, diamante, maçã, lealdade. Nem sei pra que serve lealdade, mas bom, vou pegar. Pólvora. Vou pegar essa lealdade aqui. No lugar da carne podre. Tem zumbi aqui, legal. Caraca, mas tem muita armadura pra cavalo, velho. Eu não tenho tanto espaço no slot pra pegar. Caraca. Oh, dois diamantes. Caraca, deu muita sorte isso aqui. Oh, uma esmeralda. Que legal. Nice. Diamante, esmeralda. Tá. Deixa eu ver o que eu posso tirar daqui. Esse negócio do plate eu não vou tirar, porque é uma baita de uma recordação, né? Os ossos eu vou pegar, porque é bom pra gente subir árvore, né? Pra gente conseguir construção. E o que mais eu posso arrancar? Não sei. Ah, picareta, óbvio. Picareta de madeira, não. Eita, nossa, que susto, mano. Nossa, eu jurei que tinha alguma coisa aqui em cima da minha cabeça. Tá. Ó, outra esmeralda, boa. Tá, tranquilo. Conseguimos duas esmeraldas e vamos agora pro próximo objetivo, mano. É, agora a gente tem que se encontrar com o Tutu na vila. Creio eu que a gente não vai ter problema, não, velho. Os pillagers não estão vindo atrás de mim, então tá bem de boa. Agora eu tenho dois Dima. Nossa, quase vou de boca. Quase que eu caio ali. Sozinho me mato. Meu Deus. Eu sozinho, eu sou um perigo pra mim mesmo. Tá. Agora só tem que achar a vila que eu e o Tutu a gente tava atrás, né? Eu me perdi já de novo, então eu não vou voltar pros negócios de tal os pillagers, não vou morrer. E deixa eu ver se... E nem, achei um portal pro inferno. Eita, que zica! Caraca! Ah, ali na frente, galera, olha lá, ali tem outra vila. Bom, eu vou naquela vila ali. É, eu acho que é uma vila. Tá, ele achou um portal em 3.400. Eu tô indo pra menos, ele tá indo pra mais, tá. Eu vou lootear primeiro essa vila, depois eu vou lá no Tutu, porque, né, ele já tá lá já... É, ele já tá em outra vila, então tá beleza. Eu vou primeiro lootear essa vila aqui que eu achei, galera. Depois eu vou na outra vila do Tutu. A gente já tá com bastante item. Seria muito bom a gente ir pro Nether, que a gente já conseguiria pegar algumas coisas pra fazer poção, pra encantar e tal. Porque o objetivo dessa série aqui é zerar o Minecraft, né? Matar Ender Dragon Wither.